seja bem-vinda seja bem-vindo chegamos ao meio da semana quarta-feira 26 de junho de 2024 começa agora o jornal Câmara Notícia ao vivo meio-dia em ponto Muito obrigado pela sua companhia pela sua audiência e participe Mande a sua mensagem para o número do nosso WhatsApp 19 é o nosso DDD para você que é de Campinas e região pode ir direto no número é só colocar lá 978293776. Ou você tem a opção de enviar esta mensagem pelo nosso QR Code. Está com o seu celular aí perto? Pegue o celular, abra a câmera como se fosse tirar uma foto, mas antes de apertar para tirar essa foto, você só vai apontar a câmera do seu celular aqui, ó, para este QR Code, porque aí já vai aparecer uma mensagem na sua tela. O WhatsApp da TV Câmara Campinas, você aperta e pode enviar o seu elogio, uma crítica construtiva, o que você quer assistir aqui no nosso telejornal, que a gente conversa ao vivo. Confira a partir de agora os destaques de hoje. Por iniciativa do vereador Paulo Búfalo, primeira parte da 39ª Reunião Ordinária é dedicada à saúde pública de Campinas. Proposta do presidente da Câmara, vereador Luiz Rossini, que cria o Dia Municipal da Educação Ambiental, agora é lei em Campinas. E no esporte, na Série B, Ponte Preta vence Ceará com autoridade no Moisés Lucarelli. E a gente abre a edição de hoje com as notícias da Metrópole. E você sabia que 73% das empresas formais no Brasil são de microempreendedores individuais, os chamados MEI. Isso representa 15,7 milhões de CNPJs ativos no país. A modalidade permite que pessoas com pequenos negócios ou prestadores de serviços autônomos saiam da informalidade. Microempreendedor individual, ou MEI, é a forma mais simples do empreendedor formalizar o seu negócio tendo um CNPJ próprio, podendo emitir notas fiscais, abrir uma conta empresarial, ter acesso a empréstimo com taxas melhores, além de contribuir para a aposentadoria e para a seguridade social. E tudo isso é online e gratuito. E para explicar como abrir a sua MEI, a gente vai conversar com o Gleb Júnior, que é assistente de negócios do SEBRAE. Vamos lá? Principalmente aquelas pessoas que estão na informalidade, né, no fundo de quintal de casa. Então, essas pessoas podem abrir o mês, e devem, né, para que ela possa pegar e ter benefícios, porque o mês dá essa condição para ela. Tenha em mãos os documentos pessoais: documentos pessoais, né, inclusive título de eleitor, ou então se fez imposto de renda, né, o recibo do imposto de renda, da entrega do imposto de renda, comprovante de endereço aonde vai estar situada a empresa. Ela vamos supor, eu sou um eletricista, eu vou prestar serviço em loco, né? E mais o endereço tem que ser de casa para o fisco. É importante ter o app do gov no celular e estar devidamente cadastrado. Ela vai acessar o portal né, www.gov.br mei. Ela já vai cair né, nos itens que ela pode estar pegando e fazendo o, o serviço. A partir daí ela pode pegar e fazer todo o processo, eles vão pedindo as informações, ela vai informando, em 15 minutos ela está com o CNPJ pronto. A taxa mensal varia entre R$ 70,00 e R$ 76,50. Uma contribuição, né? essa contribuição está focada em 5%, que é para a União, que é para a sua futura aposentadoria, né? se eu for comércio um R$ 1,00 para o Estado, e se eu for prestador de serviço R$ 5,00. Para, um, para o município. A MEI permite atuação em todo o território nacional. Eu sou de Campinas, mas só está prestando serviço em Porto Seguro, não há problema nenhum. Além do inscrito, a modalidade permite mais uma contratação. Uma pessoa. Ela pode pegar, contratar essa pessoa, ganhando ou piso ou salário mínimo. Ela tem que registrar essa pessoa com um valor maior. Do piso. O limite de faturamento anual é determinante. R$ 81 mil, reais, nós falamos em média R$ 6,750, mas lembrando que se eu abrir em julho, é metade disso aí, porque é proporcionalidade. O microempreendedor individual poderá ou não emitir nota fiscal. O MEI ele só emite nota fiscal para um outro CNPJ. Para Se for consumidor final, não há necessidade. Lembrando que prestador de serviço, é cadastrado no Nacional, né, na Nota Fiscal de Serviços, e quem é fabricante ou comércio no Cefaz, Secretaria da Fazenda. Em caso de dúvidas, procure uma agência do Sebrae. Deve procurar mesmo para que a gente possa pegar e auxiliar em todos esses serviços que o Sebrae oferece, além de a gente pegar e conduzir direitinho para eles através do portal. O Sebrae orienta até sobre como fazer a prestação de contas do faturamento. Nós temos um relatório de faturamento oficial, onde mostra Todos os itens que tem que ser preenchido, com nota fiscal e sem nota fiscal. Né? Ah, mas eu não emiti? Não tem problema. Foi lá, fez um trabalho para o seu João, o seu João, né, você cobrou 500 reais. Marca lá, quem é mesmo não emitir a nota fiscal. Agora, quando é CNPJ, é obrigado a emitir. CNPJ para CNPJ é obrigado a emitir nota fiscal. Nós temos três compromissos como MEI, né? É a contribuição mensal, é esse relatório que eu faço mensal, mas que fica para mim como se fosse a minha contabilidade e quando encerro o ano, a declaração anual. Para encerramento do CNPJ, não há custo adicional. Não tem custo nenhum. Ela pode vir aqui até no Sebrae, mas não tem custo porque é o mesmo momento que nós abrimos é a mesma situação da gente fecharmos a empresa. Vamos com as notícias do legislativo, porque por iniciativa do vereador Paulo Búfalo, a primeira parte da 39ª reunião ordinária debateu a saúde pública de Campinas. O vereador Paulo Búfalo iniciou a primeira parte da 39ª reunião ordinária anunciando o tema do debate. A crise da saúde em Campinas e a saída que vem sendo apresentada pelo governo é, que, que são as privatizações, terceirizações de serviços, né, como uma forma de é, atender a essa demanda. O coordenador do Movimento Popular de Saúde e também conselheiro de saúde, Lúcio Rodrigues, trouxe a valorização do trabalho realizado pelo Sistema Único de Saúde, o SUS. O SUS ele foi uma das principais políticas no nosso país que trouxe. A garantia da questão da integralidade, da universalidade e principalmente da equidade. São princípios que nós não arredamos o pé, são princípios que nós, do Movimento Popular de Saúde, achamos que é muito importante, não só para nós do controle social, mas principalmente de toda a população. O ex-vereador e médico sanitarista Pedro Tourinho apresentou as principais tarefas da administração municipal. Que precisam ser realizadas para o SUS funcionar. Garantir as funções de acolhimento, garantir as funções de cuidado integral, garantir a longitudinalidade do cuidado, garantir o diálogo lateral entre os serviços de saúde. Hoje nós temos em Campinas, para exemplificar, uma dificuldade enorme de colocar a rede de urgência e emergência para dialogar com a atenção básica, de modo que pacientes. É, utilizam os serviços de urgência e emergência, utilizam muito os serviços de urgência e emergência, e isso não produz nenhum tipo de, de, de diálogo, de interação imediata com, com o serviço de atenção primária. A vereadora Mariana Conte acompanhou a primeira parte do plenário. E também contribuiu para a discussão falando sobre a terceirização na saúde. O serviço público o SUS, os centros de saúde, o hospital Mário Gatti, todos os equipamentos né, é, que são equipamentos próprios, estão vivendo a, a falta de servidores públicos. E também aí, a, a invasão das terceirizadas, que vão sendo fatiados, fragmentados, e isso tem resultado na perda do atendimento, na dificuldade do atendimento, no adoecimento dos trabalhadores. E essa situação que a gente está vivendo. Centro de Saúde do Jardim Campineiro agora tem uma nova denominação e passa a se chamar Centro de Saúde Joana Júlia de Rezende. Tripolone, em homenagem a Dona Joana, referência de luta e defesa da melhoria de qualidade de vida da região. Atendendo à solicitação da comunidade, o vereador Cecílio Santos protocolou um requerimento e também o projeto de lei ordinária 193 de 2023 para que o Centro de Saúde do Jardim São Marcos tivesse o nome alterado para Centro de Saúde Joana Júlia de Rezende Tripolone. Pessoa referência de luta e defesa da melhoria de qualidade de vida da região. Eu convivi muito com a Joana Júlia, nós participávamos das conferências do Conselho Municipal de Saúde, do Movimento Popular de Saúde, e ela sempre foi uma pessoa muito atuante aqui nos bairros da região. Na Rede Abraço, ela sempre colaborou. É, de modo firme Cobrando melhorias Para toda a região Políticas de saúde, educação é, De iluminação, de infraestrutura Aqui na região Então é uma pessoa que nos deixa um legado Boas memórias Consolidando a homenagem Em reconhecimento a Dona Júlia Um ato ecumênico foi realizado Com a presença de familiares E amigos no centro De saúde no Jardim Campineiro Então homenageá-la dando a esse espaço, né, ela recebendo esse nome, nada mais merecido do que essa mulher que lutou, que sempre pensou nos outros, uma mulher despojada, sempre este... a causa dela foi sempre ajudar as outras pessoas. Além de muito carinho, a homenageada deixa um legado de luta, perseverança e persistência. Joana sempre esteve envolvida nos mais diversos movimentos populares da comunidade Participando ativamente do Conselho de Saúde local. Uma pessoa especialíssima é, aqui na região norte, uma, uma, muito atuante, fazendo um trabalho de conscientização com a população, defendendo é, a, a melhor saúde para a população. É né? uma pessoa muito valorosa. A gente teve muito junto. Eu fiquei muito triste é, quando ela faleceu. Foi uma coisa inesperada para a gente. E levo ela no meu, no meu coração, né? no lado esquerdo do peito. Aí. Eu a conheci há 45 anos. Então, estes bairros aqui tiveram muitos problemas. Né? Então, quando havia chuva, eram muitas inundações. E essa mulher era uma comunitária no sentido pleno da palavra. Quando nós anunciamos e, e, e solicitamos não é, o, o apoio da comunidade para esta homenagem, eles de pronto disseram da importância que tem. A, infami, a família também gostou muito de termos feito esta homenagem a ela, que é um reconhecimento de uma pessoa que lutou muito para melhorar a vida do povo aqui da região. Um momento de emoção e grande significado, especialmente para a Heloísa, neta de Jona Júlia. Eu não tenho muito como colocar em palavras, mas ver a luta dela exposta, eu acho que traz um significado muito grande. Ela lutou para construir isso aqui, para render e para existir. E saber que as pessoas levam o nome dela até hoje em consideração é o maior orgulho que a gente pode ter. Orgulho da avó. Ela me criou, então eu cresci com ela. Eu moro, morei durante toda a minha vida junto com ela no mesmo quintal. Era o dia inteiro eu correndo atrás dela, ela correndo atrás de mim. Então foram 26 anos correndo junto com ela. E vai ser para o resto da vida essa corrida também. E isso aqui é a melhor coisa que eu poderia ter, sem dúvida nenhuma. Era uma companheira muito amiga, uma pessoa muito solidária. Alegre, por isso nós é, fizemos essa homenagem a ela, dando o um nome aqui ao Centro de Saúde do São Marcos, que é uma justa homenagem a uma pessoa que lutou muito para melhorar a vida do povo aqui na região. A proposta do vereador Luiz Rossini, presidente do Legislativo. Instituindo o Dia Municipal da Educação Ambiental no calendário de eventos de Campinas, foi sancionada pelo Poder Executivo. O projeto protocolado em abril foi aprovado em torno único de discussão e votação no plenário. A ideia da lei é reforçar e fortalecer as ações ambientais desenvolvidas no município, como já fazem os seis centros de educação ambiental, atendendo milhares de pessoas, entre alunos e educadores todos os anos. O Dia Municipal da Educação Ambiental em Campinas será comemorado todo ano em 3 de junho. A Lei nº 16.587, de 19 de junho de 2024, instituindo a data comemorativa no calendário oficial da cidade, foi publicada no Diário Oficial do Município do dia 20 de junho. A lei é de autoria do vereador Luiz Rossini, presidente da Câmara Municipal. O projeto da lei foi protocolado em abril deste ano. Passou pela análise da Comissão de Educação e Esporte e foi aprovado no dia 29 de maio, em turno único de discussão e votação. Segundo Rossini, a lei tem como objetivo consolidar esse movimento ambientalista. Essa é uma solicitação do coletivo de educadores ambientais de Campinas, já que essa data também é comemorada o Dia Nacional da Educação Ambiental. E ao trazer para o âmbito do município, numa lei municipal, isso fortalece as ações de educação ambiental no nosso município. A antiga estação férrea de Joaquim Egídio, por exemplo, foi reconstruída no ano 2000, com verbas da compensação ambiental pela passagem do gasoduto Brasil-Bolívia da Petrobras. Hoje, ela abriga um posto de informação turística e um centro de educação ambiental ligado à Secretaria Municipal do Clima, Meio Ambiente e Sustentabilidade. Esse é um dos seis centros de educação ambiental do município. É aqui que são realizadas diversas atividades ao longo do ano, envolvendo alunos, educadores e a comunidade em ações que têm como foco a história, a cultura e a proteção do meio ambiente. A educação ambiental hoje já é uma matéria que está incluída no currículo das escolas, mas eventualmente ter uma data específica. Para você poder valorizar a importância da educação ambiental, organizando eventos, palestras, estimulando escolas, empresas a debaterem, a discutirem esse assunto, na nossa ótica isso estimula e fortalece né, esse processo de educação ambiental. Esses centros atendem milhares de pessoas por ano. E contam com equipe, estrutura e proposta pedagógica própria, levando educação ambiental para todas as regiões da cidade. Para o presidente da Câmara, a sociedade está cada vez mais consciente sobre as mudanças climáticas e da necessidade de adotar ações de proteção ao meio ambiente. E proteger o meio ambiente vai além de não cortar árvore, não jogar lixo na rua. Mas é economizar água, economizar energia, né, ter uma, diminuir o consumo de supérfluos. Então, é um conjunto de fatores que a gente pode discutir debater para mudar essa cultura consumista que acaba pressionando a natureza. Rossini ainda acredita que o tema pode ser trabalhado além da sala de aula na educação formal. Envolvendo também outros setores da sociedade. Então, você pode ter uma associação de moradores, você pode ter um sindicato, você pode ter uma associação empresarial, né, as próprias empresas, também entrando nesse movimento no sentido de desenvolver ações de educação e conscientização ambiental no município. A proposta de autoria do vereador Carmo Luiz, que cria o Dia Municipal de Conscientização e Divulgação da Fibrose Cística, foi sancionada e agora é lei. Foi publicada no Diário Oficial do Município de Campinas a Lei número 16.586, de 19 de junho de 2024, de autoria do vereador Carmo Luiz. Que institui o Dia Municipal de Conscientização e Divulgação da Fibrose Cística a ser comemorado anualmente no dia 5 de setembro. A escolha da data leva-se em conta, já que o dia 5 de setembro está previsto na Lei Federal no 12.136 de 2009 e já é instituído como lei municipal em várias cidades brasileiras. Lembrando que antes de virar lei, o projeto passou pela Comissão de Educação e Esporte, que deram um parecer favorável por unanimidade. Depois, o projeto de lei foi votado durante a 33 terceira reunião ordinária da Câmara, antes de ser sancionado pelo prefeito Dário Saad. É uma doença rara que hoje no Brasil, felizmente, nós já estamos conseguindo já no exame do pezinho. Colher e o nosso objetivo com este projeto é a divulgação, porque é uma doença, como é uma doença muito rara, muitas vezes demora para se conseguir fazer o, o diagnóstico. E é uma doença que muitas vezes causa cirrose hepática, causa problemas digestivos, a maioria das vezes, da maioria das, do, dos, dos óbitos é em função de pneumonia. Então, o nosso objetivo é a divulgação entre os governos, é, as ações governamentais dentro do nosso município. A fibrose cística, também conhecida como doença do beijo salgado ou mucoviscidose, é uma doença genética rara e crônica. Que compromete o funcionamento das glândulas que produzem muco, suor ou enzimas pancreáticas, tornando essas substâncias mais espessas, viscosas e de difícil eliminação. Afeta os sistemas digestivo, respiratório e as glândulas sudoríparas e pode produzir uma grande variedade de sintomas. No caso da, da, da fibrose cística, como ela é uma doença de nascença, a prevenção ela é o melhor remédio por quê? porque existem meios de tratar meios de fazer com que a pessoa tenha uma vida de qualidade uma delas é usando mucolíticos é claro tudo orientado por médicos é, fazendo um tratamento e tendo uma alimentação saudável dentro da sua alimentação com muito eletrolíticos é produtos que fazem com que façam com que a mucosa é, seja mais é, diminua né seja mais rala e a gente consiga dar uma qualidade de vida aos, aos, aos portadores dessa doença. A fibrose cística é a doença genética grave mais comum da infância no Brasil. Segundo os dados do Grupo Brasileiro de Estudos em Fibrose Cística, existem mais de 6 mil pacientes identificados no país, nos quais 74% são menores de 18 anos. E no mundo, de acordo com a OMS, a Organização Mundial da Saúde, 70 mil pessoas possuem a doença. Ela aparece é, na infância, só que é uma doença que é a partir do momento que ela consegue ser diagnosticada, existe condições de controle através de alimentação. É uma doença que infelizmente ela não, é, não tem cura, mas nós temos aí um, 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 trabalhos eficientes no sentido de levar a sobrevida. Uma pessoa no passado, o tempo de vida de uma pessoa no passado era 15 anos. Qualquer pessoa com fibrose cística durava 15 anos. Hoje, com a tecnologia que temos, com tudo que vem acontecendo, com as ações voltadas a essa doença, o, o, a, o tempo de vida das pessoas está se aproximando a 40 anos, com maior qualidade de vida, com uma nutrição eficiente. E Campinas tem capacidade de produzir meios, uma cidade de vanguarda em muitos aspectos e também nós queremos mostrar. O projeto de autoria do vereador Eduardo Magoga, instituindo a Política Municipal de Atenção, Diagnóstico e Tratamento às Pessoas com Doenças Raras, aqui em Campinas, foi aprovado pelo Poder Executivo. O objetivo é desenvolver ações de prevenção e identificação dessas doenças, a fim de garantir maior qualidade de vida aos pacientes diagnosticados. Segundo a OMS, são quase 13 milhões de pessoas. Acometidas pelas doenças raras no Brasil. A Lei número 16.588, de 20 de junho de 2024, de autoria do vereador Eduardo Magoga, instituindo a Política Municipal de Atenção. Diagnóstico e tratamento às pessoas com doenças raras em Campinas foi publicada no Diário Oficial do Município do dia 21 de junho. A lei prevê o desenvolvimento de ações de prevenção e identificação de doenças raras, unindo esforços de diferentes órgãos municipais, estaduais e federais, bem como entidades não governamentais e a sociedade civil. Isso aí é um debate nacional, né? Que ele vem passando de esfera a esfera. Eu acho que o município de Campinas tem que fazer a sua parte. Então a proposta desse projeto é começar a diagnosticar, saber entre os nossos 1 milhão e 300 mil pessoas, quem são as pessoas que sofrem dessas doenças raras. A OMS, a Organização Mundial da Saúde, define como doença rara a enfermidade que atinge 65 pessoas a cada 100 mil indivíduos. No Brasil, são quase 13 milhões de pessoas acometidas por essas doenças. Ainda de acordo com a OMS, estima-se que 480 milhões de pessoas tenham uma das quase 8 mil doenças classificadas como raras. Segundo o Ministério da Saúde, as doenças raras são caracterizadas por uma ampla diversidade de sinais e sintomas. Os objetivos da lei são melhorar a qualidade de vida dos pacientes diagnosticados com essas doenças, oferecer informações sobre os direitos dos pacientes, promover a educação permanente dos profissionais de saúde envolvidos na implantação dessa política, instituir um comitê de doenças raras e, por fim, oferecer uma rede de apoio às famílias. Protocolado em março do ano passado, o projeto do vereador passou pela análise das comissões de Constituição e Legalidade, Política Social e Saúde, Administração Pública, de Finanças e Orçamento e foi aprovada em primeira e segunda votação nas reuniões ordinárias da Câmara. Agora o Poder Executivo terá 90 dias para regulamentar a lei. O princípio do projeto é fazer uma análise para a gente poder saber quantas pessoas são, quais são os tipos das doenças que nós temos na cidade e propor a elas aí tratamentos, disponibilizar mecanismos que possam ajudá-las no decorrer do tratamento. Música Hoje é quarta-feira, portanto é dia de reunião ordinária, a de número 40 e a última deste semestre antes do recesso parlamentar que acontece durante o mês de julho. Então a partir das 6 horas da tarde, os vereadores vão se reunir para discutir e votar 18 projetos. Entre eles está em análise final projeto de lei de autoria do vereador Hermínio Monteiro, que conhece o município de Campinas como destino turístico pet-friendly. O termo em inglês é utilizado para designar lugares e estabelecimentos onde os animais de estimação são aceitos. E segundo o parlamentar, o objetivo é incentivar e promover o turismo animal na cidade. Outro projeto é de autoria da vereadora Débora Palermo, que tem como objetivo a construção de um monumento em homenagem às mais de 5 mil vítimas fatais. Da Covid-19 na cidade. Também está previsto para votação definitiva nesta quarta-feira, proposição do vereador Nelson Ossery que torna obrigatória a exibição de vídeos educativos antidrogas, com duração mínima de dois minutos, na abertura de shows artísticos, musicais, espetáculos teatrais, de dança e outros eventos culturais similares. Para você ficar muito bem informado, saber todos os projetos que serão discutidos e votados, a pauta completa. É só entrar no site da Câmara, campinas.sp.lege.br. Ontem, em partida válida pela 12 segunda rodada da Série B, a Ponte Preta recebeu o Ceará no estádio Moisés Lucarelli, e venceu bem em ótimo primeiro tempo. A Ponte Preta nem tomou conhecimento do Ceará logo aos nove minutos em cobrança de escanteio Castro subiu com estilo e mandou para o fundo das redes 1 um a 0 Ponte Preta. Aos 33 minutos após cobrança de lateral e bate rebate Igor Inocêncio serviu de cabeça para Jé. Soltar a bomba de pena esquerda. O goleirão Richard chegou a tocar nela, mas sem êxito. 2 a 0 macaca. Aos 40 minutos, por pouco, o zagueirão do Ceará não dá uma forcinha e a ponte faz o terceiro, mas Richard salvou. Em seguida, Igor Inocêncio cruzou de três dedos e Castro de Cabeça mandou por cima. No segundo tempo, logo aos 11 minutos, Iago invadiu a área e cruzou. Jean-Imer deu este carrinho, mas tirou a bola com o braço aberto, aí não pode, né? Pênalti marcado pelo VAR e convertido por Dodô, bola para um lado, goleiro para o outro. 3 a 0 Ponte. Aos 23 minutos, o Ceará fez uma blitz, cobrou falta, a zaga da Ponte afastou parcialmente Castilho colocou na área e a zaga afastou parcialmente de novo. Veio o chute e Pedro Rocha defendeu. Até que Kaique conseguiu desviar e fazer o gol de honra. Castro de cabeça ainda obrigou Richard a fazer bela defesa. E ficou nisso. Não mais as Lucarelli, Ponte Preta 3, Ceará 1. Terceira partida em casa do técnico Nelsinho Batista e terceira vitória. Então, dentro do Majestoso, a equipe está se tornando forte, venceu adversários que estavam à frente da macaca na classificação: CRB, Novo Horizontino e ontem o Ceará. A ponte terminou a rodada na décima terceira colocação com 15 pontos, a 3 da zona de rebaixamento. E a próxima rodada é o Derby contra o Guarani, no domingo, às seis e meia da tarde, no Estádio Brinco de Ouro. A Ponte não perdeu nenhum atleta por suspensão. É uma semana especial agora e, claro, que na sexta-feira a gente conta tudo sobre o Derby de número 207. Lembrando, com torcida única, apenas torcedores do Guarani no estádio por uma determinação do Ministério Público, e os ingressos começam a ser vendidos amanhã na quinta-feira. Bom, meio-dia, mais 31 minutos. Muito obrigado pela sua companhia, pela sua audiência. Estamos ao vivo nesta quarta-feira e os oceanos têm apresentado padrões de temperatura acima do esperado. E isso impacta não só a vida marinha, mas todo o regime de chuvas. De umidade relativa do ar e dos níveis dos oceanos. Esse é o tema de hoje do nosso quadro O Giro Ambiental. E no giro ambiental dessa semana, a gente vai falar sobre o superaquecimento dos oceanos, que tem se mantido já há um ano, 1,5 graus centígrados a mais do que o esperado. E para falar sobre isso, tirar as nossas dúvidas sobre as causas e as consequências, a gente convidou o Anderson Cruz, que é membro da Comissão Estadual de Meio Ambiente e pesquisador da PUC São Paulo. Muito obrigada pela sua presença aqui com a gente, Anderson. Pois é, e Anderson, conta para gente quais são as causas desse superaquecimento para a gente começar a entender um pouquinho. Então, quando a gente fala de mudanças climáticas, o que que acontece? Né? O, os gases de efeito estufa né, vão gerando aquecimento do planeta e vão derretendo as geleiras, por exemplo, né, do hemisfério norte, né, no, no oceano ártico, vão derretendo o, o, os oceanos, né? não tem mais essa referência do resfriamento do hemisfério norte começa a superaquecer porque o planeta está mais exposto, né? o desgaste também da camada de ozônio que é a camada que protege os raios solares, né? é, até porque a gente não seja carbonizado aqui a vida humana, né? então a camada de ozônio faz essa, essa proteção. Então o que, que acontece? As mudanças climáticas alteram a resistência da camada de ozônio, né, elas alteram as geleiras, elas alteram também a preservação dos aquíferos, né, ou seja, das reservas de águas né, é, terrestres. E o, o oceano ele não tem nenhuma referência né, para controlar a sua, a sua temperatura, e isso desencadeia uma série de problemas que, para você ter uma ideia, que acho que é importante também o telespectador perceba, né? é que muitas cidades litorâneas correm o risco de serem inundadas e desaparecerem por causa das altas temperaturas. Né? Porque um grau centígrado e meio é muita coisa, principalmente quando a gente está tratando de geleira, do aquecimento global como uma forma geral. E até tem a ver com a densidade também, que fica menos densa, ou seja, o volume fica maior dos oceanos? Isso, o volume aumenta dos oceanos, por isso que tendem né, as cidades costeiras a ficarem submersas ao longo do tempo, né? Porque muitas vezes, quando a gente fala das mudanças climáticas, Imaginamos que tudo é um cenário muito catastrófico, igual um, uma cena de filme que vai acontecer exatamente naquele momento que algo desencadeia. Né? É, infelizmente, algumas coisas podem acontecer, como foi no Rio Grande do Sul. Né? Foram avisadas né? que haveria aquela tendência de chuva, mas as providências não foram tomadas. E assim como os oceanos. Né? É, as cidades costeiras elas podem ter as suas praias, a sua orla invadida, né, com a tendência principalmente de, de, de das pessoas não terem moradia, das pessoas terem dificuldades de circulação, como foi no Rio Grande do Sul, só que aí eh, se nós considerarmos a força do mar, né, eh, ela tende a ser até mais forte, porque como que eu faço uma grande barreira de contenção? nesses espaços para conseguir segurar a água do mar ao longo do tempo, né? Assim com essa com essa velocidade. Então eu acho que é importante pensar nos oceanos, principalmente na defesa do ecossistema global. Por que que eu acho que é importante para as pessoas entenderem? Os oceanos são responsáveis para o controle de temperatura do planeta, né? Então a água do, do, do mar. Né? Então, é claro que é gostoso levar para, para o lazer, para a exploração econômica dos né? peixes. Eu acho que isso que a gente tem que colocar também, mas ela tem uma função primordial juntamente né? com a camada de ozônio que a gente falou, de filtrar os raios solares para nós não sentirmos aqui os efeitos diretos do sol. Ah, os oceanos, eles controlam, ajudam a padronizar a temperatura do planeta para que nós tenhamos vida, vida animal, vida humana, a vida vegetal e daí por diante. Então é a vida em todas as suas matizes. Uma cadeia mesmo, né? E tem também a questão de altas temperaturas, é, fica mais difícil a oxigenação dos oceanos e aí você impacta na sobrevida desse bioma todo, né? Não tenha dúvida, porque o, o, o que, que acontece? Se nós é, é, tivermos essa alteração do oxigênio, nós também temos, temos a vida marinha. Né? E, a, às vezes, nós não damos essa, essa importância, mas, por exemplo, nós temos florestas de corais debaixo d'água, né? que é responsável pra, por, por, por produzir, o, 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 o oxigênio, né, que vai dar toda a, a, o movimento né, com os outros peixes, com a interação, com a vida marinha animal. Né, e, com isso, vai buscar o quê? O equilíbrio. Quando a gente destrói né, as possibilidades, por exemplo, da camada de ozônio, como nós estamos colocando, e alteramos a temperatura das águas através das mudanças climáticas, principalmente... Né, do derretimento de geleiras que acabam chegando né, nos oceanos, eu destruo, né, acabo destruindo essa vida animal, trazendo esse desequilíbrio, e, portanto, eu não tenho também nem mais condições, por exemplo, que às vezes as pessoas se esquecem, né, da umidificação do planeta, e o planeta vai ficando também cada vez mais quente. Né? pelo processo de modificação do planeta, eu também consigo garantir uma estabilidade da temperatura para que haja vida. Ou seja, precisamos falar disso cada vez mais, né, Anderson? Afinal de contas, estamos num planeta água, né? Muito obrigada pela sua participação aqui com a gente, Anderson Cruz. Obrigado, me coloco à disposição para tratar desses assuntos, né? E Qualquer coisa, pode contar comigo em umas próximas oportunidades, que eu acho que o meio ambiente ele tem que ser um assunto suave, compreensível, é, e nós não somos nem profetas do Apocalipse. Nós estamos pegando dados científicos e mostrando o que acontece se nós não tomarmos os devidos cuidados. É, infelizmente, a nossa geração já está sofrendo alguns impactos. E se nós não fizermos nada, se nós não pensarmos e não agirmos, nós teremos mais problemas. Mas ainda, mesmo com dificuldades, ainda temos tempo de fazer muita coisa pelo nosso planeta. Muito obrigada. Com certeza. Muito obrigada mais uma vez, Anderson, e você fica com a gente que a gente vai fazer aquele giro pelo Brasil e pelo mundo com as principais notícias do meio ambiente desta semana. Os moradores da ilha de Nantucket, em Massachusetts, Estados Unidos, um refúgio costeiro na região da Nova Inglaterra, localizado a 48 quilômetros da costa de Cape Cod, reconheceram uma crise ambiental. Oficialmente, durante a reunião anual que ocorre na cidade, a erosão, que é comum em muitas ilhas, está aumentando com grande velocidade, ameaçando remodelar o centro de Nantucket e levar embora as casas situadas em sua borda. Os moradores aprovaram formalmente a designação para toda a ilha como Distrito de Resiliência Costeira das Ilhas, na esperança de que assim alguma ajuda possa vir por parte do Estado. Muita riqueza imobiliária está em jogo. Nos últimos dois séculos, Nantucket passou de uma cidade baleeira para um refúgio hippie e atualmente um ponto de férias para bilionários. Sua população durante todo o ano é de cerca de 14 mil pessoas, mas no verão aumenta para 80 mil com a chegada de pessoas como Steve Schwarzman, da Blackstone, e o ex-CEO do Google, Eric Schmidt, que possuem mansões pitorescas com telhado cinza. E hortênsias em flor, chegando à ilha em seus jatos particulares. No mês passado, um investidor imobiliário teve que demolir sua casa para evitar que caísse no oceano. Outros com propriedades valiosas à beira-mar pagaram milhões para mover suas casas para longe da costa arenosa. A expectativa é de que a situação piore no futuro, segundo o Plano de Resiliência Costeira de 2021. Apesar da demanda por casas na região continuar alta, a elevação do nível do mar, as inundações costeiras e a erosão devem causar mais de 17,5 bilhões de reais em danos cumulativos em Nantucket. Em maio de 2024, a temperatura global completou 12 meses consecutivos com recordes de calor. O secretário-geral da ONU, Antônio Guterres, comparou o papel da humanidade no aquecimento global ao meteoro que exterminou os dinossauros. Segundo ele, somos o meteoro. A informação foi anunciada por pesquisadores do observatório europeu Copérnicos. De acordo com os cientistas, todos os meses, desde junho de 2023, registraram temperaturas cada vez mais quentes, com isso eles consideram o período atual uma emergência climática. O problema é que, mesmo se a sequência de recordes for interrompida no próximo mês, as sequelas serão permanentes e não apresentam tendência de mudança, como explicou Carlo Bontempo, diretor do Serviço de Mudanças Climáticas Copérnicos, em comunicado. Segundo os cientistas, o mês de maio de 2024 teve um fenômeno chamado de anomalia de temperatura, um desvio considerável das médias históricas. No caso, foi registrado um desvio de 0,65 graus centígrados acima da média de abril, contabilizada entre os anos de 1991 a 2020. Esses números representam 1,63 graus centígrados acima da média pré-industrial, considerado o período entre 1850 e 1900. Nos próximos cinco anos, a temperatura média global deve aumentar 1,5 graus centígrados. O secretário responsabiliza a humanidade pelo impacto gigantesco causado à humanidade e comparou os seres humanos não aos dinossauros extintos, mas ao meteorito. Ele afirma que não estamos em perigo, mas somos o perigo. E apesar da bronca, Guterres também afirmou que os humanos são a solução, e reforçou a importância de ações que ajudem a limitar o aumento da temperatura global, advertindo que a meta do Acordo de Paris está por um fio. Vírus gigantes encontrados nas geleiras da Groenlândia podem ajudar a retardar o derretimento de gelo. A longo prazo, os especialistas esperam que esse vírus gigante possa ajudar a reduzir o derretimento de parte do gelo. A teoria da pós-doutoranda Laura Perini, do Departamento de Ciências Ambientais da Universidade de Aarhus, na Dinamarca e de outros pesquisadores que participaram da descoberta, é de que esses vírus se alimentam de algas da neve e podem funcionar como um mecanismo natural de controle da proliferação de algas. Isso porque as algas dormentes no gelo, que começam a escurecer grandes áreas, promovem um bloqueio da capacidade em refletir o sol, e isso acelera o derretimento das geleiras, agravando o aquecimento global. Os vírus gigantes foram descobertos pela primeira vez em 1981 no oceano e se especializaram em infectar algas verdes no mar. Eles também foram encontrados no solo. E até em humanos, mas esta foi a primeira vez que foram avistados vivendo na superfície do gelo e da neve, dominada por microalgas. Essas descobertas foram publicadas na revista científica Microbiome na edição de maio de 2024. Esses organismos são considerados gigantes porque medem 2,5 micrômetros. A título de comparação, os vírus normais medem de 20 a 200 nanômetros de tamanho, enquanto uma bactéria típica pode medir de 2 a 3 micrômetros. O menor entre os grandes primatas é descoberto na Alemanha. Os animais viveram na Europa há cerca de 11 milhões de anos. O animal foi classificado como parte dos grandes primatas que engloba gorilas, chimpanzés e até o ser humano. A descoberta aconteceu por pesquisadores no sudoeste da Alemanha, na região da Bavária. Nomeado como Burônios Manfred Schmid, o animal é o menor em tamanho e envergadura. Os pesquisadores estimam que o Burônios pesava por volta de 10 quilos. Os gorilas, por exemplo, pesam entre 70 e 275 quilos. Os achados incluem amostras de dentes dos animais, o que possibilitou saber que eles comiam alimentos macios, como folhas. Além disso, isso, os pesquisadores encontraram evidências de que eles eram escaladores habilidosos de árvores. Hora de nós mostrarmos o trabalho de uma profissional que atua em processos relacionados ao ensino. E aprendizagem. O trabalho está intimamente ligado ao do professor e considerado como um apoio educacional. A partir de agora, se liga na profissão! quadro, se liga na profissão e olha só que bacana, pessoal. Hoje nós vamos falar sobre pedagoga. Então, se liga aí, bora. O pedagogo ou a pedagoga atua em processos relacionados ao ensino e aprendizagem. O trabalho está ligado ao do professor e é considerado um apoio educacional. Bom, é preciso ter vocação para ensinar, ser paciente e gostar de lidar com crianças e adolescentes. Planeja processos de aprendizagem, envolve a orientação educacional, desenvolvimento de currículos, a administração escolar e a pesquisa em educação para promover a formação integral dos alunos. Bom, e para a gente entender um pouco mais sobre essa bela profissão de pedagoga, Estou aqui com a Ana Glória. Tudo bem, Ana? Muito obrigado por atender a gente no quadro Se Liga na Profissão. Olá, tudo bem? Bom, o que faz, então, uma pedagoga? Conta pra gente, porque muita gente, na verdade, confunde, não é? Pedagoga, pedagogo com professor, professora. O que faz uma pedagoga? Bom, o trabalho do pedagogo, ele é amplo. Então, o pedagogo, ele pode atuar no contexto escolar, ele pode atuar em hospitais, ele pode atuar em empresas. Então, eu vou falar um pouco do contexto educacional. Né? O que, que o pedagogo é, pode fazer no contexto educacional? Ele é, trabalha como docente na educação infantil, nos anos iniciais do ensino fundamental 1, que é do primeiro ao quinto ano, na orientação educacional junto aos alunos, Coordenação pedagógica. Esse é o trabalho do pedagogo. Bom, planejamento também. Sim, porque aí a gente pode falar do coordenador pedagógico. Então é. o coordenador pedagógico ele orienta os professores a elaborar planejamento, a facilitar o trabalho do, do professor que está em sala de aula, com os seus educandos. Então, o, o pedagogo de sala de aula, que atua na sala de aula, ele elabora, ele planeja e ele desenvolve estratégias educacionais para trabalhar com os Olha alunos. Olha aí, pessoal, que interessante. É, e essas isso, estratégias né? elas precisam ser alinhadas à, à BNCC, né? que é a Base Nacional Curricular Comum que todos os professores que toda a escola precisa seguir. Boa, boa. Como está o mercado hoje em dia, Ana Glória? Conta para gente, porque evidentemente, como eu disse, é certamente uma profissão muito, né, importante. Como tá? Tá movimentado? Tá aquecido? É concorrido? Como que é isso aí? Olha, é, infelizmente hoje os jovens eles não querem mais é, vamos dizer, fazer pedagogia para atuar em escolas, para atuar em empresas. Então, a busca hoje, ela está, é, deu uma Saída. caída. Bom, é. isso que você está falando é super importante, porque mostra que tem muitas vagas, né? Quem, de fato, se interessar por essa profissão, é uma profissão que hoje as pessoas não estão... É, como você disse, os jovens, principalmente, não é? Então, quer dizer, quem entrar vai ter uma bela oportunidade de trabalho, é isso, né? É, é, exatamente. Mas o que acontece no mercado de trabalho é que é uma profissão muito desvalorizada, né? Porque, vamos dizer que o pedagogo, ele é o o cientista da educação porque a pedagogia ela é uma ciência né? ela é uma ciência e ela é fundamental para o processo de aprendizagem porém ela não é uma, uma profissão é, valorizada porque o professor ele precisa estar constantemente em atualização né? Então vamos não falar. Não pode parar, né? Não, não. pode parar, tá. porque a pedagogia ela é uma ciência. O pedagogo ele precisa se capacitar constantemente, porque ele promove o conhecimento. A pedagogia, ela, olha só que importante, pessoal, tudo isso. Né? A pedagogia, o significado de pedagogia é promover o conhecimento, promover o conhecimento, promover promover. O conhecimento da criança. Porque o pedagogo ele atua como eu já disse em várias, várias áreas, áreas. Né? mas eu vou falar mais do, do pedagogo que atua é... Nas séries, nos anos iniciais do ensino fundamental, que é de primeiro ao quinto, e na educação infantil. Mas incluindo infantil. o quinto ano? Porque isso, no meu tempo prime... era até a quarta série, isso, né que era o primário, isso, né? Isso, exatamente. Agora a gente tem. Você acha que eu estou um pouco antiga? Educação... <laughs> a educação. O primário ba... não fala não, mais, não, né? não fala. Nós temos a educação básica, que é a educação infantil, é... o ensino fundamental um que é de primeiro ao quinto ano ah tá né? que é o antigo primário que é o antigo primário tá. que é de primeira a, a quarta primeira série a quarta série então quem faz pedagogia quem é formado quem é graduado em pedagogia ele é habilitado para dar aula para ser um docente na educação infantil e no ensino fundamental 1, um, de primeiro ao quinto ano esse é o pedagogo o professor ele já precisa é, fazer a graduação que é do sexto ao nono ano e ensino médio. Que aí a gente tem os professores de área que a gente de fala, história, matemática, inglês, tá, português, tá, geografia, português, inglês. Então aí ele tem que fazer a faculdade específica, isso, né? Isso, isso. Então esse, é, essa é uma área mais concorrida porque o professor esse a gente se chamaria de professor. Porém, o pedagogo também é um professor, porque ele atua na sala de aula para, como eu já disse, planejar, organizar e desenvolver estratégias para aqueles educandos. Só que o pedagogo ele, é, ele tem habilidades importantíssimas e fundamentais para o processo de aprendizagem né? como é, uma comunicação clara e objetiva. Porque hoje a gente fala de inclusão. Então nós temos. Inclusive, você trabalha com isso, Exatamente. né? Conta pra inclusive, gente um pouquinho sobre isso também. Inclusive, é, eu sou uma professora de educação especial. Eu fiz pedagogia e fiz pós-graduação em educação especial inclusiva. Né? Então, por isso eu posso trabalhar com é, ser professora de educação especial. Hoje é, tem, é. Como que é? Tem que ter toda uma preparação especial para saber lidar. Gostaria que você falasse um pouco sim, mais sobre isso, porque é, é um trabalho belíssimo, é. extremamente importante, né, Ana? É, é fundamental as pessoas fundamental. também entenderem que o pedagogo ele tem essa habilidade que é fundamental, que é de saber se comunicar de forma clara, é, elaborar também, planejar atividades estruturadas para fazer com que esses educandos é, consigam aprender. Então, o que, que acontece, ah, os educandos, eles tem, com, compreendem de forma diferente, cada um tem um, um processo de aprendizado. Então, fazer atividades, é, planejar situações de aprendizagem de forma estruturada, com adaptações curriculares é fundamental e isso é uma prática do pedagogo e o professor de educação especial, mais ainda, porque ele precisa entender como é o funcionamento daquela criança na compreensão de realizar uma atividade em sala de aula. Boa! Quais os principais desafios aí dessa profissão? Imagino que paciência. É um deles, né? Paciência, é. atualização, como você disse, né? É atualização, isso é muito importante. Hoje, é, atuando como professora de educação especial, nós estamos vendo é, que as escolas estão recebendo muitas crianças que estão dentro do espectro do autismo. Hoje eu trabalho é, com pessoas que estão dentro do espectro do autismo. Então é muito importante e é um desafio muito grande que os professores, que os pedagogos né, que tenham essa formação, que eles saibam promover situações de aprendizagem, elaborando é, propostas, adaptar currículo. Então, uma atividade que você... É, explica numa sala de aula para um, 15 crianças que conseguem aprender como, da forma que você explica para todos. Nós vamos ter uma criança que está dentro do espectro do autismo que ela precisa que o professor é, tenha um olhar. Cuidadoso para suas necessidades individuais, para que ela possa fazer essa adaptação de acordo com o nível de compreensão daquele educando. Então, adaptar o conteúdo, adaptar o currículo é fundamental e isso exige conhecimento, exige formação. Boa, excelente entrevista, não é? extremamente esclarecedora para a gente concluir. É o pessoal que está em casa, acompanhando o nosso quadro, assistindo ao Se Liga na Profissão, falando, puxa vida, olha a Ana Glória lá, gostei, achei bacana, show de bola, quero entrar nessa área. Quais as dicas que você dá para a galera, Ana, que queira entrar nessa área, fazer pedagogia? A dica que eu dou é você demonstrar muito respeito, compromisso e valorizar o saber de cada um. E você, enquanto professor, enquanto pedagogo, está sempre buscando se capacitar para fazer o melhor para essas crianças, porque nós pedagogos, nós formamos a base. E como eu já falei anteriormente, o pedagogo, ele é o cientista da educação. Então ele Promove o conhecimento para esses educandos. Então, é necessário você ter muita vontade, desejo e estar comprometido com a base da nossa sociedade, que são crianças até é, que, que concluem até o quinto ano do ensino fundamental 1, que é a educação básica. Muito bom, muito obrigado pela entrevista. Eu que agradeço. Bom, pessoal, é isso aí. Já sabe, né? Se liga na profissão. Tchau! Semana de tempo estável, então amanhã, quinta-feira, o sol aparece durante todo o dia, com pouca nebulosidade e nada de previsão de chuva. Massa de ar seco estacionada em Campinas e região. Vamos às temperaturas, porque elas já estão aqui na minha tela. Nada daquela característica de inverno, então mínima de 15 graus. Ao longo do dia a temperatura sobe, podendo chegar aos 26 aqui na cidade de Campinas. O Jornal Câmara Notícia fica por aqui. Muito obrigado pela sua companhia, pela sua audiência. Continue na nossa programação e nos vemos amanhã, na quinta-feira, a partir do meio-dia. Até lá. Tchau, tchau.